ocupem os lugares ainda vazios para darmos início à cerimónia. Muito obrigado. Pedimos a todos os presentes para ocuparem os lugares que se encontram ainda vazios para darmos início à cerimónia. Muito obrigado. Ora, muito boa tarde. É com enorme orgulho que a Federação Portuguesa de Atletismo está aqui a apresentar a equipa, a seleção de Portugal que vai representar o nosso país na Superliga do Campeonato da Europa de Nações, que é a primeira divisão, é o grupo de elite, as oito melhores seleções da Europa vão competir este fim de semana. E é com esse orgulho que a Federação Portuguesa de Atletismo recebe os atletas, os treinadores, os convidados e os membros da comunicação social. Eu agora vou passar rapidamente para o José Santos, selecionador nacional, que vai dar conta dos atletas que foram escolhidos para nos representar em todas as provas. Então, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui à frente de tanta gente conhecida do atletismo e de maneira que eu vou rapidamente, para não demorarmos muito tempo, apresentar a nossa super equipa para disputar a super equipa europeia. Vou começar por Diogo Antunes, nos 100 metros. Elvis Santos, nos 200 metros. Mauro Pereira, 400 metros. Nuno Pereira, 800 metros.
4 vezes 100 metros. Rafael Jorge, estafeta 4 vezes 100 metros. João Coelho, estafeta 4 vezes 400 metros. Raidel Aceia, estafeta 4 vezes 400 metros. Erickson Tavares, estafeta 4 vezes 400 metros. Tiago Pereira, suplente. Lorém Basou, 100 metros e 200 metros e 4 vezes 100 metros. Cátia Azevedo, 400 metros. Salomé Afonso, 800 metros. Lia Lemos, 3.000 metros. Joana Soares, 5.000 metros e 3.000 metros obstáculos. Vera Barbosa, 400 metros barreiras. Suzana. Anabela Neto, salto em altura. Marta Onofre, salto com vara. Evelise Veiga, salto em comprimento. Patrícia Mamona, triplo salto. Auriol Dogmo, lançamento do peso. Cláudia Ferreira, lançamento do dardo. Vânia Silva, a nossa veterana, mas com muita força, para representar mais uma vez a nossa seleção, lançamento do martelo. Catarina Lourenço, 4 vezes 100 metros. Rosalina Santos, 4 vezes 100 metros. Patrícia Rodrigues, 4 vezes 100 metros. Karina Vanessa Pereira, 4 vezes 400. Rivinilda Mentai, 4 vezes 400. E Dorothy Évora, 4 vezes 400 metros. Muito obrigado. Esta é a nossa seleção. Desejo muito boa sorte para que a gente nos possamos manter dentro da família da Superliga dos 8 melhores, das 8 melhores seleções internacionais, ou seja, da Europa. Até qualquer dia. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Professor das Santos, selecionador desta, vai ser uma memorável seleção, e todos teremos o prazer de assistir e acompanhar. Vou passar aqui ao Vice-Presidente Fernando Tavares, que é o nosso team leader. Muito boa tarde a todos. É com imenso prazer e muita honra que estaremos juntos nesta Superliga, e sendo uma tarefa difícil, terá muito mais sabor. Como é óbvio, nós vamos lá para ficar na Superliga, e é para isso que todos os nossos atletas que aqui estão presentes irão dar o seu melhor, como é hábito, e agradecer mais uma vez aos seus treinadores, aos seus dirigentes, o trabalho que têm desenvolvido e, principalmente, aos atletas, o trabalho feito que lhes possibilitou vir a esta seleção. Portanto, meus amigos, minhas amigas, estamos lá para ficar na Superliga. Estando aqui o António, pedimos desculpa, sou presidente do IPDJ, Dr. Vítor Pataco, vai então dar agora umas palavrinhas. Muito obrigado. O team leader faz de ponto e tudo. Boa tarde a todos. Cumprimento
Sr. Presidente da Federação, Jorge Vieira, e na pessoa dele cumprimento toda a equipa da Federação de Atletismo, que está aqui na mesa, Fernando, José e toda a equipa da Federação. Cumprimento também ao Paulo Pires, diretor do estádio, presidente da Confederação, que está connosco, Pedro Roque, diretor desportivo do Comitê Olímpico de Portugal, e, enfim, outras entidades que eu posso estar aqui a não mencionar, mas é normal nestas circunstâncias. Uma palavra muito breve, deixar talvez o desejo, talvez não, convictamente o desejo que este espaço do Estádio Nacional, esta tribuna, que é uma tribuna nobre, é a tribuna de honra, é um espaço que muitos de vocês conhecem muito bem aqui no Jamor, porque muitos treinam aqui diariamente, e o nosso desejo é que este espaço seja inspirador para que a participação nesta competição seja bem sucedida e que, efetivamente, todos aqueles que vão pela primeira vez, já percebi que eu estava a dizer aqui ao Presidente Jorge Vieira que há muitos atletas que já não conheço, porque são novos na equipa, são novos na seleção e nós às vezes também já não acompanhamos com a mesma intensidade e proximidade, de maneira que há muitos que vão participar, penso eu, pela primeira vez. Há outros que já são atletas já com muita experiência e, por isso, esta mistura, tanto os que são a primeira vez, constituem a esperança do atletismo, da equipa nacional e, portanto, esses que vão pela primeira vez, enfim, terão que se inspirar nos mais velhos e, com certeza, que as coisas vão correr bem e a expectativa que nós todos temos de ter um objetivo que é muito difícil de alcançar, que é manter o atletismo português no top europeu, na elite europeia, e isso é uma tarefa muito difícil para todos aqueles que vão participar nesta competição. Não é uma tarefa impossível, como é óbvio, mas o desejo é que todos deem o seu melhor e corra tudo pelo melhor, no sentido desse objetivo ser alcançado e, portanto, venham de lá todos satisfeitos. De qualquer maneira, se todos derem o seu melhor e tiverem a satisfação de terem dado o seu melhor, com certeza que as coisas vão correr muito bem e por isso serão e vão ser sempre um motivo de orgulho, porque são uma seleção de Portugal e quando se veste a camisola da seleção de Portugal, isso significa que tem muita gente a observar, significa que tem um peso grande, que é o peso do país, das pessoas que acompanham, outras menos, outras aquelas que vão sabendo. Olha, está a correr a Superliga e, portanto, tem esse peso de terem a camisola da Seleção Nacional em representação da Seleção Nacional. E isso é o que é mais importante, porque para alguns é uma participação no meio de muitas outras e para outros será uma das primeiras numa longa vida de futuro. Portanto, boa sorte para a equipa toda e que saímos lá todos satisfeitos. Muito boa tarde. Gostaria de começar pelas saudações institucionais e que não são apenas circunstâncias, são saudações institucionais por prazer nosso também, que as referimos. O Sr. Presidente do IPDJ, que representa também o Sr. Secretário de Estado da Juventude e Desporto, o Sr. Presidente da Confederação, Sr. Representante do Comitê Olímpico Português, representante do Comitê Paralímpico de Portugal e Comitê Olímpico de Portugal. É um erro. Senhores responsáveis por esta casa magnífica que nos acolhe aqui, Estádio Nacional, senhor representante da ADOP, senhor presidente da Associação de Atletismo do Porto, é um prazer tê-lo aqui também entre nós. Eu diria mesmo a representar, não empossado nesse papel, mas a representar as associações que são a base, da nossa modalidade, sem qualquer dúvida. Distintos técnicos, diretor técnico nacional e sua equipa, caros colegas de direção, caros atletas,
deixei-os para o fim, mas entendam que neste momento são os primeiros, caros atletas e caros treinadores, senhores jornalistas, é um prazer imenso estar mais uma vez aqui em vésperas de uma participação da Seleção Nacional naquela que é a prova rainha por equipas na Europa, que é uma competição por equipas que ainda por cima soma a pontuação dos homens e das mulheres, o que torna a tarefa bastante mais difícil, porque se exige equilíbrio nas duas equipas para que tenhamos uma boa classificação. Conseguimos essa classificação em 2019. Conseguimos subir à Superliga, algo que os críticos e comentadores da modalidade na altura diziam que era completamente impossível. Ora, nós transformámos o impossível em possível. E como? Como é que foi? É um segredo muito simples. Bastou que cada um se concentrasse em si próprio e fizesse o melhor para que se tinha preparado. Nada mais se pede a cada atleta que participa nesta prova do que faça aquilo que já repetiu no treino e na competição milhares de vezes. Mais nada do que isso. Sabemos que há sempre momentos que não correm bem, há outros que correm acima das expectativas. Contamos com tudo isso. E vocês vão-me ouvir a dizer isto mais vezes. Esta é uma daquelas competições em que o último lugar pode ser decisivo para nós nos mantermos na Superliga. Porque marca um ponto. E esse ponto pode ser determinante para nos mantermos. Portanto, todos são importantes. É outro sortilégio especial desta competição. É que todos são fundamentais para a classificação final. Até os últimos. Portanto, não há aqui classificações menos merecidas ou com menos importância. Todas são fundamentais. Esta era uma primeira palavra. Depois gostaria de dizer que esta competição surge num momento fundamental para nós. É o ano do centenário da Federação Portuguesa de Atletismo. É o ano em que o nosso atletismo, ao nível institucional, faz 100 anos. Isto não quer dizer que o atletismo tenha começado com a fundação da Federação. Antes, pelo contrário. O atletismo começou antes, século XIX ainda, a fazerem-se provas, quase todas elas provas de corrida, na estrada. Mais tarde, 1911, 1910, é que fez o primeiro corta-mato. Algumas provas de pista, ainda sem pistas na altura, aliás, como ainda hoje em muitos sítios do país. Mas o atletismo já tem mais de 100 anos, mas institucionalmente, ao abrigo institucional de uma federação, temos 100 anos este ano, em novembro deste ano. Mas estamos aqui num espaço, como o Sr. Diretor do IPDJ já referiu, é um espaço mítico do atletismo. É do desporto nacional, que foi a primeira grande construção do desporto nacional. Foi o Estádio Nacional em 1944, portanto o Estádio Nacional é mais novo do que a Federação Portuguesa de Atletismo, o que nos dá aqui alguma antiguidade também neste cenário, neste ambiente, mas aquela pista que vocês veem ali embaixo foi um palco de dezenas, para não dizer centenas, de recordes nacionais e de muitas provas internacionais. Temos aqui ainda, dos mais velhos, estou a ver ali o meu colega de direção, Américo Ferreira, que muitas competições fez à volta desta pista. Muitas, muitas. E como fundista, pode-se dizer que muitos quilómetros fez à volta desta pista. Obviamente que muitos de vocês também aqui treinam, também já aqui treinaram. Estou a ver o Rui Silva, medalhado olímpico, é uma inspiração e espero que seja e continue a ser uma inspiração para todos vocês também, para além de outros dos nossos medalhados olímpicos. Portanto, nós temos motivos suficientes para que a nossa consciência, às vezes, de país pequenino, e vamos ser o país mais pequenino no âmbito da Superliga. Todos os outros são gigantes. Espanha, Itália, Alemanha, Inglaterra, França, Polónia, Ucrânia, está fora de combate já, pois é, não se portaram bem com as máscaras e aquelas coisas, acho que tem muitos casos. E então a Ucrânia já está vencida à partida. Isto, não digo isto com regozijo. Eu digo como no futebol é bom que os melhores jogadores estejam, mas nestas alturas é importante sermos realistas também. Mas nós somos, repito, o país mais pequeno que está na Superliga. Até por isso nós devemos ter aqui um motivo de orgulho especial e de motivação especial.
é que estamos lá contra a natura, porque há países maiores que estão de fora, mas estamos lá porque conseguimos lá estar e é porque temos capacidade. E é isso, é aquilo que eu desejo a todos, é que precisamente este seja o motivo principal para todos sairmos mais fortes nesta contenda. É que de nós, mais uma vez, espera-se que deixamos de liga. Vamos contrariar as expectativas. E eu creio que pela vossa cara, de todos vocês, e com o tempo, eu sei que com o passar das horas lá, essas caras ainda se vão tornar mais motivadas. Eu estou crente que nós vamos, como diz o povo, fazer das tripas coração, já que a linguagem popular diz que o coração é que tem a vontade. Não é, a vontade está cá em cima, mas é o coração. Coração com a emoção e com o crer, que com certeza nos vai catapultar para ficarmos no mesmo sítio, isto é, na Superliga. Meus amigos, desejo a todos vocês as melhores felicidades, naturalmente os melhores sucessos, e àqueles que nos acompanharam aqui. Esperamos não defraudar as expectativas e fazer jus à vossa confiança também institucional na nossa capacidade para representar o país. Muito obrigado a todos. Abrimos agora a oportunidade, se alguém da comunicação social quiser fazer alguma pergunta para as pessoas que estão aqui. Se não... ninguém tem perguntas para a chefia da delegação. Portanto, convidamos agora os atletas e os treinadores para tirarmos uma fotografia em conjunto. E depois ficam à vontade para também fazer algumas mais perguntas aos atletas que quiserem. Muito obrigado. Onde é que querem fazer a fotografia? Onde é que querem fazer? Então, pedimos à equipa e às entidades para se deslocarem às escadas para tirarmos uma fotografia, está bem? Solicitamos a toda a equipa e às entidades presentes, pedimos para acompanharem a equipa para tirarem a fotografia em conjunto, e no final há ali um pequeno... Sim. Vanessa, onde é que é? Onde é que é, Vanessa? Onde é que é? Mas aonde? As pessoas estão a mandar aonde? Sim. E depois há ali uns pastelinhos.